Jean, 10, Geninho, 16, João Salge, o ataque tem 11, Dedé.
está aqui, o João Sauge, que marcou um dos gols. Com que moral a equipe vai para o próximo jogo, João? Aumenta a moral, né? Conseguimos uma bela vitória, corremos bem. Conseguimos aí, agora a gente está com a moral mais alta. Aí o pessoal viu que a gente é desconhecido, segunda divisão. Por isso que a gente tem condições aí de lutar com qualquer time na primeira e chegar firme aí. Acho que mais difícil, Flamengo ou Santa Cruz? É, o Flamengo tem mais nome, né? Mas a gente não conhece as equipes. Então agora a gente vai ver, analisar o jogo delas agora para ver como é que vai ser nosso jogo com elas. Analisar agora, hein?